Salve rapaziada, começando o videozão novo no canal. Mais um videozão aí trabalhando com a Saara no iFood, meus parceiros. E hoje a gente já começa o dia, mano, cheio de desafios, hein, mano. Você tá doido. Mano, a luz acabou ontem à noite, não voltou mais. Não deu pra carregar nenhum dos nossos celulares. Tô carregando agora aqui o iPhone na moto, certo? Aí o celularzinho de trampo, pra tentar carregar na moto, eu não tô conseguindo porque é tipo C a entrada da moto, tá ligado? E é tipo C também a entrada do celular. Então eu vou precisar de um carregador que seja tipo C nas duas pontas. Tamo indo agora aqui na Lapa, onde tem bastante loja assim que vende acessórios pra celular, pra ver se a gente consegue comprar, mano, esse cabinho aí, certo? Mas precisa concluir, mano, essas entreguinhas. Cê é louco, vai ser um dinheirinho que vai ajudar pra porra, mano. R$800, mano, cê é louco. Aí agora tá faltando 48 entregas, meus parceiros. A gente vai tentar matar 20 hoje e terminar amanhã, mano. Se Deus quiser vai dar certo, tá ligado? Então vambora, vai acompanhando aí. Vai dar certo, eu vou mostrar pra vocês nós concluindo esse desafio, certo? Tá ligado? Tô de Saarão, então, mano, não mosco, certo? Não fico dando sopa pro azar. Tá tranquilo, não tem PDS passando, não tem radar. Eu mando marcha. Demorou? E é isso, fio. Vai acompanhando aí. Videozinho, entregas no iFood. Um é que não dá pra ganhar ali o máximo que dá pra ganhar de Saara. Mano, já tem umas lojinhas ali já de celular. Não dá pra ganhar o máximo aqui de Saara porque a gente vai tá trabalhando na conta de bike, né, mano? Então isso daí é foda. Já vou parar aqui já, ó, e tentar ir em alguma lojinha. Caralho, até aqui acabou luz. Até aqui acabou luz, nega. Foi geral. Cê é louco. Deu certo, rapaziada. Menos 20 no saldo, mas deu certo, ó. Eu tô aqui com o cabo em mãos, certo? Tem que ver direitinho aqui pra ele não esticar. Se eu tirar mais um pouco dele aqui. Pronto. Vambora agora. Estamos conseguindo carregar o celular, já tá 7%. Aí a gente já vai indo pra onde toca, né, mano? Tá ligado? Já vou ligando também o celular aqui. Nós trouxemos o celular reserva, tá ligado? Porém tem que ficar roteando a internet, pá. Aí o nosso iPhone também vai descarregar. Bagulho tá louco hoje, parceiro. Mano, mó salseiro. Aqui tudo também tá sem internet. Tá sem internet, ó, tá sem luz. Aqui tudo, ó, tá sem luz no bagulho. Mó salseiro. Feriado, dia das crianças também. O ruim é que agora como é feriado e acabou a luz ainda, certeza que o pessoal vai tá tudo na rua. Bora, meus parceiros, tocou uma aqui, mano. Depois de mó cota, hein? Você tá doido. Bom que já deu tempo do celular carregar já. Mano, acabou a luz até aqui, meus parceiros. Na Pompeia. Que já tá uns 30 e poucos km de casa já, mano. Acabou geral em São Paulo, mano. O ruim e bom, né, mano? É ruim pra nós estar trabalhando. Porque como acabou a luz e tá fazendo solzinho de boa, as pessoas tá tudo saindo de casa, tá ligado? Então, ó, pra vocês verem o tanto de trânsito que tem, carro, pá. E é bom, né, pras pessoas, né, mano? Tá ligado? Curtir. Já era. Tá em mãos. Opa. Agora sim. Onde marcha? Tomara que toque uma atrás da outra agora, né? Pera aí. É. É. É.
aí, nós é pra ir pra onde, será? É, acho que é pra ir lá pra frente, lá, pode pá. Só marcha, rapaziada, vambora. Primeira retirada com sucesso. Vamos lá fazer essa entreguinha. Ixi, caiu logo a árvore, ó. Nossa, e ela caiu bem na... quebrou bem na raiz, ó. Porra, ontem choveu forte demais, mano. Tá doido. Rapaziada, quem não é de São Paulo aqui, mano, cê é louco. Aqui em São Paulo tá mó caos, mano. Caiu árvore, mano. Foi mó chuvarel da peste, mano. Do nada, do nada, do nada. É. 267. É ali, ó. Vambora. É, só não pode ficar parado, né, não? Vambora. É. Aí, rapaziada, tocou a segunda agora, certo? Vamos lá retirar. Vambora. Sarão representa nas esticadas, hein, mano. Você tá doido. Só não representa muito de final, mas nas esticadas você é doido, mano. Dá mó... é da hora, tá ligado? Dá mó sensação de poder, mano. Você dá a mão e a moto ir, tá ligado? Deixa eu obedecer. Calma. Tá vendo? Eu percebi, você ia derrubar nós. Tá uma peste. Uma sensação de poder, mano. E ela é alta, então é, você é louco, da hora, tipo. Aqui até que ela tá, mano, tá de boa até, mano. Tá fazendo 24 por litro. Por ser uma moto 300 e tá andando aqui no meio da cidade, né, mano. Tá até de boa. Se não fechou, pode ir. A mulher tá esperando, ó. É aquele tipo de pessoa que só vai se os outros pouco. Vambora, mano. Hoje tá tendo promoção de mais 4, né? Então tá suave. Tentar fazer um dinheiro hoje, né? E tentar fazer o máximo possível de entregas, mano. Eu acho que eu falei o número errado aí. A gente já fez 22. Tá faltando agora 38. Aí hoje a gente vai tentar matar 20 e amanhã 18. Ou hoje 18, amanhã 20, enfim. Vamos tentar fazer o que der, mano. E ir pra cima, certo? Só tô evitando um pouco de trabalhar de noite, mano. Como nós tá de Saara, pá, às vezes é meio ruim, tá ligado? Mas é marcha, mano. Se for preciso, a gente vai mandar marcha, tá ligado? E aí? Uma demora. Pronto. Vambora, rapaziada. Aí, ó. Qual é seu nome? Aí, ó. Só o salvinho. Que vai aparecer lá no vídeo, hein? Vambora. Sinalzinho abriu? Do pedestre. Aqui acabou a luz também, não, né? Não. Tá de... Na lancha ali... faltou. Aí foi na Oeste, né? Sim. E ali no shopping ali, acho que em Interlagos, acho. Ah, tá. É nóis, mano. Falou. Vambora. Você
Cê é louco, eu já dei saída já nessa daqui, rapaziada. E o pedido nem tava pronto, ramelei. Essa eu chapei. Eu vou também, tá ligado? Senão o score vai ficando zoado, tá ligado? Vai constando que você tá se atrasando, pá. Aí vai ficando mais difícil de receber entrega, mano. Bora, mano. Pessoal, uma lentidão da porra. Uhul. Sarão, representa. Tô falando pra vocês, mano. Na esticada, cê tá doido. Lá vai que vai. Tem bagulho que é Deus, hein, mano. Eu vim achando que era mão única, tá ligado? Olhei só pra um lado e já ia saindo já. Ainda bem que nós tem recurso, graças a Deus, né? Bora, amigo. ,360. Acho que é aqui, ó. Isso mesmo. Vamos negar. Ufa, vambora, agora engatou, hein. Terceira. Já era retirada, rapaziada. Vambora, vambora. Cê é louco, sarona, mano, buga tudo, hein. Tá maluco, mano. Não tem um lugar que eu chego com essa moto que o pessoal não fale algo, tá ligado? Oito, oito, dois. Aqui, ó. Bora, já tocou mais uma. Só marcha. Rapaziada, tá rolando a sonzinha lá no meu Insta. Pra quem me segue lá já tá acompanhando, certo? Capacete LS2 ou R$500 no Pix, mano. Capacete LS2 aí que todo mundo tem vontade de comprar aí. Mas às vezes fica difícil, né, mano? Por conta do valor dele, a gente tem outras prioridades, certo? Mas é marcha, agora é a oportunidade aí, apenas 3 centavinhos. Clica no link que tá aí fixado nos comentários e participa, demorou? Essa daqui, mano, o resultado é bem rápido, mano. Se eu não me engano, vai sair quarta-feira agora, certo? E a marcha, meus parceiros? É a quarta. É a quarta. Já na bag. Vambora, agora engatou, né? É. Suave. Agora, 1h59? Deixa eu ver que horas é. Agora é 1h17. Suave, hein? Vambora, ainda tá tendo promoção ainda. Não, né, não. Vamos lá. Agora engatou, hein, rapaziada. Só que essa daqui ainda é a quarta, mano. Mas vambora. Uma hora tentar matar umas 10, mano. Até umas 3 horas. Ih, tá moto tá boa. Eu fui. Vambora.
Eita, moto boa, hein, mano? Nossa, mano. Se não fosse o consumo, nossa, seria perfeita para trabalhar nas entregas, mano. Você é louco, ágil, autona, mano. Você nem sofre para passar nos bagulho, tá ligado? Confortável. Por ela ser alta, você se sente mó seguro, tá ligado, mano? É, tipo assim, óbvio que não é, né? Mas até parece que, tipo, se acontecer algo, tipo, um carro triscar, você vai ficar aqui tranquilo, porque a moto é robusta, tá ligado? É grandona, é forte, tá ligado? Dá essa sensação. Aí te passa uma sensação de segurança, tá ligado? Mas é duas rodas, né, mano? É a mesma coisa que numa 150. Mas querendo ou não, passa assim, uma sensação de segurança. Até porque também, ó, sua cabeça tá acima dos carros, ó. Você fica altão, mano. Então, tá ligado? É outra fita, mano. Se não fosse o consumo, você é louco. Trabalharia fácil aqui de Saron. Na frente ali tá a polícia. Vou passar pelo lado, foda-se, não tô devendo. Vambora. Vambora. Abra um espacinho pro Madruguinha. É, então. Aí, essa arona passando por cima dos retrovisores. Tá vendo? Ó, brisa. Mó trânsito da peste. É que tá todo mundo aqui, né, na Paulista. Ela só não passa por cima de retrovisor de SUV, mano. Mas de resto. Puta, aqui travou, qual que é a fita? Vambora. Vambora para mais uma, hein? Quinta essa. Retirada. Nossa, 6 km daqui. Cê é louco, 20 minutos. Olha onde que tá essa. Cê é louco, mano. Longe, hein? Urra. Mas é para moto, né? Para bike deve que tá mais tranquilo. É porque aqui tem várias ruas que tá fechada. Vambora. Essa nós deitou, você tá doido. Coloquei aqui no GPS que era pra pegar a rota mais perto, aí deu 4 km agora. Você é louco, 6 km, mano. Vou fazer a entrega de 6 contas, aí não vira. 1 a 1. É porque a gente tá aqui na região da Paulista e a Paulista é fechada final de semana. Então aí já sabe, né? E como tá de bike, bike consegue ir tranquilo. Quer dizer, eu quero ter a experiência de trampar de bike, hein, mano? Deve ser interessante. Só que minha conta, ela não aceita bike, mano. Essa conta aqui que a gente trabalha é a conta da Isa. Vai jogar, mas nós vai parar no sinal. Aí nós vem aqui na lobby do bike. Pode ir, parceiro. Vai passar direto? Se for, eu vou. Vambora. Tá todo mundo junto e misturado. Joga pra cá. Nós vai descer reto de novo. Ela tá descendo e subindo. Já passei aqui acho que umas 3 vezes. Isabela tava em choque do trânsito, agora já ficou mais suave. Coloquei logo uma musiquinha no intercomunicador. Olha, escuta aí um sonzinho. Olha lá, tá fechada a Paulista, mano. Tá bom ali o caminho que o motor pegou? Tá. Boa, motor. Pera aí, parceira.
ligado? Se não abriu, vambora. Fiz lá no freio não, pai. Eita porra. Bora, bora, bora. Bora, moto. Cê é louco, tem moto na rua, hein, mano. Ave Maria, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí fui estar com promoção, feriado. O cara falou o quê, filho? Vai ganhar dinheiro. Até que foi rápido, hein, rapaziada. Tá demorando tudo isso que tá falando aqui, não. Faltando só 2 km. Tomar cuidado, ó, porque aqui é várias entradas pra prédio, tá ligado? Então tem que ficar ligeiro, que às vezes os carros jogam sem dar seta. Tem que passar rápido assim, ó. Tá ligado? Tipo, não pode ficar andando do lado, tem que passar, mano. Você nunca anda do lado de carro, nem de caminhão, nem de busão, nem de nada. Você tem que andar sempre aqui, ó. Na onde o motorista tá te vendo. E ligeiro, se for fazer uma ultrapassagem, dá uma aceleradona, passa a bolada, tá ligado? Não pode moscar, pai. Vamos por aqui, onde tá todo mundo vindo, ó. Por aqui. Ó, X6 zona, tá peixe. Um dia nós chega, hein. Vambora, vambora. Você pode ter um adesivo meu grudado ali nesses bagulho aqui, ó, do semáforo. Pior que nós vai pra lá, hein, mano. Os carros tudo vai jogar. Peraí, peraí, peraí. Valeu. Nada como uma boa sinalização. 1.900 agora, pra nós chegar. Isabela tá até cantando agora. É que ela, mano, eu não entendo, tá ligado? É que ela não anda de moto, tá ligado? Ela, tipo, ela não gosta de moto, na verdade. Ela só anda porque tem que andar comigo, tá ligado? Aí ela não tem aquele amor que nós tem, pá, aquela coragem toda. Grau, vocês pode ver que vocês nunca viu uma foto nossa no grau. Meu sonho, ela nunca mandou. Aí, tipo, ela fica mais em choque, tá ligado, mano? Ela acha que, tipo, em alguns momentos a gente tá em perigo, sendo que, nossa, nós tá tranquilamente tranquilo, tá ligado? É um exemplo, vai. Tá ligado? Quando, tipo, o trânsito fecha, que a moto tá parada e você só vai desviando dos trânsitos, ela quer que você fique parado, tá ligado? Tipo, ela quer que eu fica parado, Eric, tá? Fica tranquilo, pra que pressa? Fala, calma, mano. E, tipo, devagar, mano. Bem nessa velocidade assim, os carros tudo parado. Então, tipo, não tem perigo, tá ligado? Não tem perigo de fechada, não tem nada. Mas ela acha que ela tá em perigo, tá ligado? Ela fica com medo. E nos outros momentos, assim, pá, de, tipo, corre o risco de tomar fechada, essas paradas, eu tomo um maior cuidado, mano. Cê é louco. Eu andando sozinho, já tomo cuidado com ela, então, cê é louco. Então eu até evito, tá ligado? Mas mesmo assim ela ainda tem um pouquinho de medo. Mas é, tá certo, né, mano? O medo é que impede a gente de fazer várias coisas. Esse medo a gente não pode deixar, tá ligado? Ele nos impede de fazer as coisas. Mas um pouquinho de medo também é bom, mano. Tá ligado? Um pouco de medo significa cuidado. É assim, vai. Só que veja bem, tem a diferença, que nem eu falei. Muito medo vai te impedir de fazer as coisas. E pouco medo vai te dar cuidado. Então tenha muito medo, mas vá pra cima. Ou tenha pouco medo, tenha cuidado. E marcha. Não se impeça de viver o extraordinário por conta do seu medo, tá ligado? Não deixe de andar de moto, não deixe de comprar a moto que você sonha com medo de ser roubado. Carro que você sonha por medo de ser roubado. Vai pra cima, mano. Tá ligado? Deus na frente e nós no vácuo. Ir lá ajudar ele ali, né? Desce aí, rapidão. Ai,
Suave, pai. Quer uma ajuda? Dá uma... Tá tudo bem, pai? Tá de boa, só bati a mão só. Vê aí. Vai segurar? Segurou. Tô segurando. Acho que só quebrou a frente, né? Certo. Tá com pedido? Tô, tô com a mochila. Eu vou te fazer um pix, tá? Vou terminar esse aqui. Não, verdade, ah, tá tranquilo. Nossa, é por causa... Eu pensei que tinha visto. Eu não vi, na hora. É o Frank. Tudo bem? Opa, beleza? Foi o rapaz aqui, ó. Ele. Surgir, né? É isso. E aí, motoca? Tudo bem? É, não, eu quero. Eu não vi ele virando, mas eu não acho que ele tá com a mão quebrada. Sim. Não, mas eu não, é porque eu quero mesmo. Não, mas eu quero porque eu sei que você tem que trabalhar. Pior, sua esposa tem, né? Não, ele tá sozinho só pra ir pra ajudar, só. Não, tô falando ela. Não, ela tá com ele. Ela tá comigo. Ah, nós tá com o Beto, cara. Nós tá tudo trabalhando. Essa mulher vai esquentar pra ele agora. É. Não, mas tá de boa, não vai te tomar. Não, só vou chutar a mão pra ele. Tá, tá suave. Fechou? É, rapaziada, o bagulho tá doido, hein, mano. Tá maluco. Só trampo, só trampo e trampo. Só que queria nós todo esse tempo que nós ficou, que eu fiquei sem gravar aí, ó. Voltei a gravar agora, né? Então já tá de noite, agora já é 6h45. Queria eu já ter feito varas, tá ligado?